Hello, galera! Tudo bem com vocês? Subalat! Yeah! Ah, sei lá o que eu tô falando. Galera, vocês já viram, né? Poder transformar perto da Daryl. Galera, vocês não sabem. Até que eu tô com o celular novo. Moto G5S Plus. Galera, ai, vocês não sabem. Deixa eu ver se tá gravando. Vocês não sabem, minha gente. Esses dias eu meio que eu não tava gravando, né? Não em um dia só, mas eu ganhei a Bibi e o Frank. Ah, que felicidade! Que felicidade! Tô muito feliz, velho. Vamos lá, isso aqui, né? Ganhei a Bibi e o Frank. Bibi queria que parabéns, Renan! Vamos! E galera, como eu disse pra vocês, só que eu vou jogar as três partidas. Punch one, punch! O que eu tô fazendo aí? Deixa eu aumentar aqui pra ficar mais melhor pra mim. Mais melhor não, desculpa. Melhor. Minha galera. Para um combate. Epa, aí eu ainda não. Aí. Ai, desculpa por não ter mostrado. Eu comprei a skin. E minha gente. Ai, laguei. O net do céu. O net do céu. Quero ficar minha gente. Gente. Vamos, net. Ah, laguei. Não valeu. Vamos aqui, ó. Vai pra meu computador. Então, vamos lá. Acho que nem precisa. Olha que bonito. Agora eu sou poder estrela. Vamos fazer muito aqui. Oh, sacanagem. Oh. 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 Oh, estratégia. Ah. Tô fazendo. Você sai daqui! Gente, tô com tambor de ferro, tá? Tambor de ferro, tá? Eu... podemos dizer que eu comprei um dinheiro. Oita tem. Três. Ah não, vamos ter. Esperar o time, né? Ô galera! Vai voar! Nossa, eu fui! Eu no bibi, Mr. P! Mr. P! Olha! Ferro! O cara se faz com o que morreu, não! Nossa, meu Deus! Tá bravo! Ih, tô ruim! Ferrou! Morri! Nossa, Deus! Não! Vamos ver. Acho que fica meio segundo. Não, foi metade. Nossa, velho! Segundo aí, como vocês podem ver.
Acho que vai dar brother. Em classe 21. Essa história é muito boa. Liga, vem aqui. Super Daryl reforça seu barril, reduzindo o dano que ele recebe 30%. Você já sabe aquele gás? Por 2,5 segundos. Você já sabe aquele gás do mapa e tal? Então. É. Poucos mapas. Não sei como que eu posso explicar pra vocês. Mas o. Não dá 1000? Ele recebe acho que 800, não sei. Vamos lá. Eita, nós. Ah, tá. Vamos lá. Como os cachorros são bonitos. Eu tenho um cachorro aqui do meu lado. Aí. Sai da minha queixa. Olha. Ui. Pensando em puxar naquele inimigo ali embaixo. E ferrou. Deixa eu perder. Deixa eu ir pra lá. Eita, nós. Isto, papai Mike, eu comprei. E isto, Penny do Índio, eu comprei. Vamos lá. Tô pensando em ir de Bibi no Tchubrow agora, hein? Vamos lá! Oi, minha gente, meu cachorro. Não sei se depois. Olha o meu RAM carregado. Eu tô gravando o meu celular novo, tá gente? Eu lembro que não tem fome, tá? Acompanha meu canal, assiste os vídeos aí. Vai saber, vai lembrar. Não, faz isso. Vamos lá. Se eu ficar meio aqui, até porque eu tô me silenciando, tá gente? A bola. Oh, não voltou, não. Vamos nossa cara do nosso time que tá jogando muito. Vamos lá, ó. Oh. Opa! É meu gênio, eu quero usar o meu. Isso. Ó, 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 a batida. Não deu. Eu não vou. Era uma prova. Eles foram morrer, quer ver? Boa! Era pro mesmo. Ó, oh, ó, oh, se eu voltar, vou ficar feliz. Vou botar o. Nossa, olha isso, gente. Mentira, tô impressionado. Ui! Nossa, bem de você, Leandro. Nossa, ó, ó, ó. Ui! Não! Pelo menos dois não vão dar. Opa! É, esse é o problema, é o tique. Dois, um, yes!
Ui, você veio. Nossa, bem de vários especial certeiro. Ah, não deu pra ver. Peraí. Isso, peraí. Eu desci. Rodão, você que pediu pra ficar postando vídeo aí, ó, não tá? Agora dá, ó. Deixa eu ver se tá gravando mesmo. Ufa, tá. Vai, Max. Aí, eu ganhei a Max, gente. Não sei se eu já mostrei ou não. Acho que provavelmente eu não mostrei, não, né? Nossa! Ui! Vai, Cindy! Boa, Cindy! Mano, Cindy, pega, velho. Ferrou. Se eu matar ela, ficou feliz, hein? Só se a Max... Mano, se a Max conseguir, velho. Vai! Perdendo. Não vou deixar pra vocês verem, ó. Opa! Ô, rapaz! Beleza, eu... Opa. Nossa, vacilei. Vai! Nossa, gente. Tem que pegar o Crow. Vai, vai, gente. Vamos, Betseda. Não vai dar. Se eu tiver com especial, talvez até dava. Atenção, gente, o que vocês acham? Isso aqui é o apelo, né? Então vamos lá. Como é? Nossa. Ah, aqui não tava aqui gema, né? Vamos ter que ser inteligente. Inteligente, né? Não sei se eu já gravei um vídeo pra eu ganhar parte. Não sei. Eu tô muito atrasado, né, gente? Um abençoado. Ai, tá nóis. Tá bravo, mano. Tá nóis. Tá bravo. Essa é a bebida. Deixa eu pegar isso. Eu vou morrer. Eu acho. É bem provável que eu morra. Sei lá, tem que pegar. Vai, cada um. Nossa, essa bibi. Opa, nossa. Cuidado. Isso, hein? Nossa, eu vi. Vantagem em vídeo, hein?
Opa! Ui, meu Deus. Cuidado aí, mano. Nada. Isso, só acertei, só fugir agora. Eu tô com muito. Faz uma empada, faz uma empada. Tá ficando meu celular. Eu não tô bom daquele jeito, não. Tô baixo, não. Tá ótimo. No! Hashtag coloca aí nos comentários se vocês querem vídeo de aqui. Comentando aqui, mais comentários eu consigo gravar pra vocês. A menina na minha escola que falou que eu gravo tal coisa e tal. Não. Isso. Vamos lá, Bibi é muito filoso. Então vamos lá. Gente, ah, fiz 10 anos, 5 de fevereiro. Ô, Fito, calma aí, tu tá vindo muito ovo. E é, se mostrando, buscaram muito. Opa. E fiquei mirando, queria o home run. Vamos lá, meu gente. Meu Deus, esse povo tá correndo. Nossa, vamos lá, gente. Uma dica que eu vou dar pra vocês. Eu vi com meu amigo pra conseguir. Eu tô com um dobro de. Esqueci como eu posso falar. Oh meu Deus, povo do. Povo das torretas. Tá? Uma dica, ó. Espera o máximo de tempo. Se você for solo ou junto com alguém, pra você não. Perder troféu, pelo menos em terceiro ou segundo você vai ficar. Porque a pessoa vai ficar montando e tal. Ó, tá aqui, ó, tá vendo? Ó. Ui! Piper do céu! Ui! Não deu, mas fui bem. Vamos concordar. Não, coloque nos comentários, por favor. Hashtag BibiApelona. Assim, ó. Como que eu posso demonstrar? Isso. Não? Assim, ó. Assim, ó, gente. Eu queria pegar uma demo. E manda. Lá nos comentários. Vamos lá, gente. Deixa eu ver quantos minutos. Oh, gente. A última partida. E vai ser. Tentar colocar na Bia. Classe. 16. Oh, meu fio. Ai, que aqui é o meu outro gravador. Né? Eu tô com outro gravador. Esse daqui é. Ai, esqueci. Mas. Não, talvez na próxima eu não tenha uma 16. Quiser saber qual gravador é esse. Vamos lá, gente. A última partida. Cadê? Grosso não. Longo. Isso mesmo. Sempre confere bem, hein, gente? Olha, eu tô pensando em pegar aquela caixa aqui, ó. E aí, pegar, então. Todo mundo tá fazendo uma armadilha, gente. O meu time é o quê, né? Vamos lá. Ô, negativo.
acertar. Ui! Mano, eu tô dando, jogando muito de Bia, velho. Não sei. Podia ter acertado, hein? Pra ficar no vídeo. Ô, oh, mas vocês viram que eu tô jogando muito de BB. E eu acho que alguém colocou BB classe 17. Ô, oh, BB, não vai não. Bebei pelo erro. Ui! Ô, oh, gente! Olha aí! 16, ah, não, 16, 8. Você é burro. Tô com um evento de chuva de moedas. Ah, e eu, gente, tava por... Não sei se vai mostrar pra vocês, hein? Ali, ó. Foi 2.000 isso daqui. Eu juntei. De ferro. Isso. Mas, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Um beijo. Falou. E tchau. Games. Games.